Oi, pessoinhas, tudo bem com vocês? Hoje eu vim gravar aqui a terceira intro, que é a intro do canal O Bolacha. E, gente, nessa intro que eu coloquei, ó, três fotos. A foto do Velociraptor agachado, andando de quatro patas. A Velociraptor Blue, que aparece em Jurassic World Reino Ameaçado. E o Velociraptor que aparece em Jurassic Park 3. Então, gente, eu vou mostrar a intro dele, como é que ficou com os Velociraptors. Então, gente, já que vocês estão gostando bastante das intros que eu tô fazendo pros YouTubers e outras coisas, deixa o like aí, deixa algum comentário aí, que eu vou estar dando um coraçãozinho aqui nos comentários daqueles inscritos que são bons. Então, eu vou mostrar mais uma vez aí como é que a intro do Bolacha ficou. Eu tô achando, gente, que ela ficou muito, mas muito legal. Então, gente, eu vou mostrar aí a última vez a intro do Bolacha para encerrar o vídeo. Então, gente, foi isso daí. Espero que vocês tenham gostado. E quem gostou, dá o like aí e se inscreve aí no meu canal. Então, foi isso. Então, tchau, tchau.